Um acidente de trânsito foi registrado na noite desta segunda-feira aqui na Avenida Manuel Mendes de Camargo, esquina com a Rua Santa Catarina. A história é a seguinte: Saluá Simão, de 85 anos, uma empresária, pioneira aqui da cidade, acabou sendo atropelada na faixa de pedestre. A equipe da TV Carajás, eu, Buana Magalhães, Brenda Farias, conseguimos as imagens de câmera de segurança que mostram o momento exato da colisão. Uma motocicleta acabou batendo em cheio em Dona Saluá. Ela tinha acabado de vir do supermercado, que fica aqui na rua de baixo. E ao tentar atravessar a faixa de pedestre, justamente nessa posição aqui, ela foi tentar atravessar, quando então, no meio da faixa, acabou sendo atingido por uma motocicleta. Motocicleta essa que era conduzida por uma mulher. A mulher, em conversa com populares que aqui estavam, relatou que não viu a idosa atravessando a avenida. Nós sabemos que a Manuel Mendes de Camargo é uma via muito movimentada. Nós percebemos agora, ó, vários carros passando por aqui. A área central de Campo Mourão, então muitas pessoas transitam por aqui. E o horário do acidente era por volta das 18 horas, um horário onde o fluxo é maior ainda de veículos. É horário de pico. Dona Saluá, então, como a gente vai ver agora nas imagens de câmera de segurança, ela atravessava com as sacolas nas mãos quando foi atingida, então, por essa motocicleta. Com o impacto, a idosa caiu e bateu a cabeça no asfalto. Passado 8 minutos, a equipe do Corpo de Bombeiros, o CIAT, chegou aqui no local e prestou os primeiros atendimentos a essa idosa. Também aparece nas imagens de câmera de segurança. Dois minutos após o Corpo de Bombeiros estar prestando esse atendimento, o SAMU também chegou aqui no local e atendeu a essa senhora. O SAMU que encaminhou essa mulher ao hospital aqui da cidade. Mas infelizmente, Dona Saluá Simão, de 85 anos, não resistiu aos ferimentos e morreu no hospital. O sepultamento dela ocorreu nessa terça-feira. Uma tragédia, na verdade, registrada aqui em Campo Mourão, onde equipes do Corpo de Bombeiros e SAMU atenderam a essa vítima. Uma avenida movimentadíssima, faixa de pedestre, um acidente fatal. Uma idosa de 85 anos, muito, mas muito conhecida aqui na cidade, acabou morrendo desta forma. A Dona Saluá, nós conversamos com pessoas que conheciam ela, disseram que é uma pessoa muito querida e sempre estava trafegando pelo centro da cidade. Ia no mercado, ia numa loja, era comum ela passear pela cidade. Mas ao chegar aqui, infelizmente, ela não conseguiu terminar o seu trajeto. Foi atingida por uma motocicleta e infelizmente ela veio a morrer posteriormente no hospital. Saluá Simão, 85 anos. Mais uma vítima do trânsito de Campo Mourão.